Salve, salve família, eu sei que vocês me conhecem. E aqui na voz é o MC Oscar que vai representar aquela banda, tá ligado? Se me recordo bem a memória e não falha, não tenho muita certeza não, mas eu acho que é banda de forró, de nome Aviões do Forró, tá ligado? Alô Xandinho, um grande abraço, Solange, ó. Eu vou começar dizendo mais ou menos assim, ó. Você morava no meu coração, o tempo todo estava em suas mãos. É em forma de pagode, hein? Lá entrares aí quando quiser e fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração, agora vai morar onde? Lá no beco da decepção. Você foi o quê? Aonde? A minha vida, a pior das inquilinas. Você foi na minha vida, a pior das inquilinas. Se ligou? E é nóis.